No primeiro episódio da série, revelamos as nascentes do Cerrado. Agora, mostraremos encontros que formam alguns dos principais rios brasileiros. É a trança das águas que, por onde passa, desperta sentimentos. Saí, contemplando a natureza, mas o que vi não gostei. Ao chegar no Marco Zero, no rio que sempre amei, ao ver suas margens secas, de tristeza eu chorei. Rio Grande e Paranaíba são dois rios apaixonados, por isso é que se encontrarem a Aparecida do Taboado. O Rio Grande vem de Minas Gerais. O Paranaíba recebe águas desde o Planalto Central. Esse encontro é o segundo nível da caixa d'água do Brasil, quando dois rios se juntam para formar outro ainda maior. Nós somos privilegiados, gente. Aparecida do Taboado é uma cidade privilegiada, que encontrou duas grandes bacias, Rio Grande e o Rio Paranaíba, e formou essa imensidão que é o Rio Paranaíba. Nós estamos aqui no encontro formador do Rio Grande e o Rio Paranaíba, onde forma a grande bacia do Rio Paraná, que vai aí 4.800 quilômetros para baixo, aí desaguar lá para a Argentina, para lá. O Rio Paraná é patrimônio de três países: Brasil, Paraguai e Argentina. É o principal formador da Bacia do Prata. Seu delta é um tesouro da América do Sul. Bueno, nasci neste barrio, no barrio de Alberdi, que é um barrio frente ao rio, de la mano de minha mamá, caminhando, digamos, ao rio, ¿no? E de niña tengo el recuerdo de esas cosas, como que me gustaba el explorar las costas y ver qué era lo que dejaba y lo que traía el Paraná, más cuando había sudestada. Eso me gustaba mucho. Y la vida del isleño es, para mí siempre fue bueno. Por ahí yo siempre quise estar en la isla. Y acá hay una vida muy tranquila, muy pacífica. Y acá íbamos a la escuela con remando, caminando por la costa, por el río, y así era. No había lancha, no había nada, nada de nada. Y es una marca que no te puedo decir que... porque me parece que está también metida adentro. Que, o sea, voy casi todos los días al río, miro mucho el agua, especialmente las cenizas de mi padre están en el agua. Nosotros tenemos la costumbre, muchos pescadores que mueren, quieren que le tire la ceniza acá. Y hay muchos recuerdos. Hay recuerdos en el río, uno mira el río y ve algunos conocidos. Así que se dé cuenta la magnitud, digamos, de cómo nosotros queremos este lugar. Y tiramos acá la ceniza para que, como son tan enamorados del lugar, que quieren que le tire acá la ceniza. Y yo tengo un hermano directo que hicimos eso. Tiramos acá la ceniza. Entonces tengo recuerdos así agarrados. Eso es muy importante. Se amanece el litoral, canta la abuela. Grita la chica, hay costillas de pescados, hay anzuelos amarillos. Todo ondulado, inseguro en dimensiones.
En la costa, la luna, esa porción blanca, suele caérsele a los pájaros encima. Si cada noche un nocturno, Malarro vive. Va y viene la lancha, el bote y la canoa, menos el kayak. Tantas veces cruza con ellos y los otros y los hijos y los árboles. La pesca no es la misma pesca de antes, que uno sacaba los armados enormes de 10, 15 kilos y llenaba las jaulas a lo que sacan hoy, que son los descarnadores que le llaman, que son así chiquititos. Y acá sacamos bagrecitos, de esta zona hay de bagre, hemos sacado hasta surubí, sacamos doradito. Pero bueno, ahora está un poco flojo la pesca en este momento. El agua es muy importante acá, che. Acá dependemos todo del agua, para cruzar, para traer cosas, todo dependemos del agua. Y la importancia que tiene el Paraná en sí, el agua dulce, sino agarrar y cuidar el medio ambiente, cuidar lo que tenemos. Es para todo, porque el agua, usted de acá se va a Brasil, se va a otro lado y va haciendo daño si usted lo perjudica. Y es tanto de allá para acá como de acá para allá. Cuidemos todo el agua. Donde estén la gente, donde sea, saben, y hay gente que le falta agua y se da cuenta de la importancia del agua. Que ahora hay mucha gente muy joven que ha comprendido que las formas de vida nuevas que tienen que ver con una cantidad de circunstancias bioecológicas, de comunidades, de todo eso, es donde está encarnado el arte. Bueno, esta calle es la más emblemática de Colonia. Son casi todos ranchos portugueses del 1700, de las primeras construcciones de la colonia. Es una calle sin vereda, bien típica portuguesa, y desemboca todo acá en el río. Aquí se encuentra el atelier. Donde trabajo, y bueno, ya hace 20 años que me encuentro trabajando acá en el rancho portugués, un lugar muy inspirador. Y por ese lado, por el lado del río, es como que viene gente de todas partes del mundo, porque van a Argentina, van a Buenos Aires y después vienen para conocer acá en Colonia. Desde que vine a Colonia, mi pintura y mis colores, mi paleta cambió. La paleta se volvió como más luminosa. Fue feito para esta persona que vivía aquí en Colonia, que moraba aquí. Y él descubrió a Ballena Azul y al criptodonte, que es una cosa muy antigua. Y entonces, como que a través de la enseñanza de los jóvenes, fue saliendo. Y también es como un poco la magia de los libros. El poder estar a metros del río, que es donde está ubicado el rancho portugués, hace que la luz de mis cuadros se vio cambiada, se vio afectada. Thank you.
sul a norte do continente, a caixa d'água do Brasil é generosa. No nordeste, o Rio São Francisco é outro exemplo. 90% das nascentes estão no Cerrado, mas metade das águas do Velho Chico corre na Caatinga. Corta 5 estados e deságua no oceano, para a alegria dos ribeirinhos. É saindo de Piaçaba do Sul até vir aqui na foz do Rio São Francisco, onde o São Francisco se encontra com o mar, né? Onde ele, nós costumamos dizer, onde ele se abraça com o mar, né? Ele se abraça, né? Ele não morre, ele se abraça quando ele termina, né? A foz dele. Aqui é a foz do Rio São Francisco. Representa tudo, riqueza pra gente. Porque é dele que a gente retira toda a alimentação, tudo do Rio São Francisco. Desde criança aqui na região, a gente já pesca aqui nesse rio. Tem 40 anos que eu pesco no rio. Eu tenho 50 e poucos anos, mas desde 10 anos que eu convivo do rio. Mas ele andou fraquejando. Andou fraquejando. As hidrelétricas, depois que fizeram as hidrelétricas, aí eles prenderam as águas do rio. E agora, com as grandes chuvas na região de Minas, Bahia, aí eles começaram a soltar o volume de água maior e o rio começou a fluir de novo. O São Francisco ele é muito rico, né, em questão da pescaria, na questão do turismo. Já foi muito mais rico, né, na época que ele tinha água. Que essa margem aí que nós vimos imaginando aí era amarelo, o amarelo do arroz, né? Hoje é o verde do coco. Aí saiu do arroz para ser o coco, né? Mas o São Francisco ele é muito abençoado para nós. Rapaz, aqui chega uns 4 mil pescadores na região. Vamos cuidar um dia. Esse rio aqui pode ser que acabe, né? Ele estava quase para isso, né? Aí sofrendo aqui com assoreamento das margens e água salgada salgando o Rio São Francisco. Estava quase para isso, porque aqui estava sal, sal mesmo aqui, sal. 15 a 20 quilômetros só sal. Hoje está água doce, até a foz dele aqui está água doce. Hoje está uma maravilha. Aqui na região, tá todos de parabéns aqui, vai ter o pescado de abundância pra gente no futuro, porque as águas estão descendo com muita força, quando ela abrandar, aí começa a melhorar o pescado pra gente. A água é tudo, a água é vida, né? A água é tudo pra gente. A trança das águas proporciona outro espetáculo no norte de Goiás.
Em Uruaçu, o Rio Maranhão encontra o Rio das Almas e forma o Lago Serra da Mesa, paixão dos moradores da região. Juntos, eles passam a navegar com o nome de Rio Tocantins. O Rio Maranhão, ele vem aqui da região do rumo de Brasília, daqui para a direita, né? E o Rio Alma vem da esquerda, aqui fora no Largo Serra da Mesa. E nós aqui vivemos isso aqui, gostamos muito desse lugar. Essa barragem de Serra da Mesa foi enchida no ano de 97, 98. Foi os produtores, os fazendeiros, proprietários de terra na margem do rio, perderam suas terras melhores, que era a terra de cultura, a terra boa. Mas o pessoal ganhou essa outra parte, que aqui desenvolveu bastante o turismo, né, a pesca, né, e aí mudou completamente assim, o sistema do povo viver, né, praticamente. Depois que o rio Maranhão recebe o afluente Tocantinzinho, que é um rio pequeno, porém o Maranhão perde o nome e passa a ser rio Tocantins. E aí vai embora. E aí desce e vai embora para o Pará. O Tocantins segue rumo ao norte do país. Reforça a maior bacia hidrográfica do planeta, a do Amazonas. Na divisa Pará, Tocantins e Maranhão, ele se encontra com o rio Araguaia. Essa união forma a maior bacia cujas águas correm apenas no Brasil, a Tocantins-Araguaia. Estamos na praia do Murici Grande, no município de São João do Araguaia, no Pará. Estamos próximo aonde o rio Tocantins e o rio Araguaia eles se encontram. É uma beleza natural que nós temos, né? Quem mora aqui no município de São João do Araguaia, quem mora próximo, os ribeirinhos, os turistas, todos podem, né, contemplar essa beleza. Nós temos que cuidar, né? Devemos preservar tanto para os ribeirinhos, né? Tanto para os turistas, para que a gente possa ter essa beleza. Para a gente poder curtir, né? Vem muitos turistas na época do veraneio para o município, para poder aproveitar um pouco do rio Araguaia, um pouco do rio Tocantins nas praias.
São João, quem vem a São João é como diria a música do Pinduca, quem vai ao Pará parou e tomou o açaí e ficou. E em São João, quem vem a São João se apaixonou e nunca mais voltou. Aqui nós temos a segunda maior ilha do Rio Araguaia, que fica próxima à Ponta de Pedra do Araguaia. Nós temos inúmeras praias, nós temos a Praia do Meio, onde é feito o veraneio ali em Apinagés, ali próximo ao Encontro das Águas. Nós temos praias belíssimas. Então, assim, aqui é lindo, top. É direito e um dever nosso de preservar tanto a gestão quanto os moradores. E quando eu digo moradores, eu digo ribeirinhos, eu digo a população do município, turistas, proprietários de imóveis rurais, né? Eu digo todos que utilizam, né, desse recurso. Nós precisamos preservar tanto para que nós possamos usufruir, para que as gerações futuras também possam usufruir dessa maravilha. E nós temos também a questão da geração de renda, de emprego, através do turismo, que nós temos através do barqueiro, do barraqueiro, dos donos de ilha que recebem o turista na sua ilha, dos nossos guias turísticos, nossos guias que levam para a pesca de linha, a pesca do tucunaré, a pesca do cari, que é a nossa identidade da cidade, né? Entre outras coisas. A gente falta palavras, né, para descrever a beleza, né, que nós temos aqui desses dois rios. E também é fonte, né, de recurso para os ribeirinhos. Muitos utilizam o rio para poder se alimentar, né, da pesca, eles vivem da pesca. Então é algo que nós temos, né, o privilégio de contemplar, né, e temos que estar cuidando, preservando. Nós filmamos da foz às nascentes de grandes rios brasileiros. O histórico Rio São Francisco, o charmoso Rio Araguaia, o grandioso Paraná. Mas aqui, na foz do Tocantins, no delta do Amazonas, é emocionante.